galera, beleza? Vou apresentar esse ponto para vocês e ele pode se tornar o primeiro ponto Black Motion laranja do Brasil. Só depende de você, do seu like e do seu comentário. Vou apresentar o carro para vocês, vou mostrar para vocês o que já foi feito nesse carro, o que precisa ser feito, o que aconteceu com ele e por que ele tá parado, beleza? Então assiste até o final e bora! Bom galera, esse aqui é um ponto LX 1.4 laranja Sport. Então ele tá bem sujo, né? Esse período aqui de seca aqui em Brasília, agora chegou a chuva, né? Então ele ficou todo o período aí parado. Então eu vou mostrar para vocês alguns detalhes, né? Os bancos estão bem inteiros, tá pessoal? Só o forro de teto que realmente tá muito sujo, mas isso aqui a gente vai trocar, a gente quer botar um teto solar nele, certo? Aqui tá o carpete furado, a gente vai trocar esse carpete. A gente quer botar o teto solar, pessoal, do Sport, tá? E aí a gente vai ver a questão da coloração, pintar ele de preto, os acabamentos, enfim. A gente vai deixar bem legal. É, tá aqui por dentro, né? Tá aqui ligado aqui. Vou mostrar para vocês aqui o motor daqui a pouquinho, né? Já tem os comandos nos volantes, tá, pessoal? Né? Os bancos estão bem inteiros, vai precisar fazer pouca coisa nesses bancos aqui, tá, pessoal? A parte de acabamento interno é mais a questão do carpete mesmo, que tá bem zoado, tá? Então tá aqui a terra que tá em cima dele aqui, ficou um tempo parado. Por quê? Porque ele, né, tá aqui o motor, tá com vazamento aqui na bomba de óleo, tá, pessoal? Aqui embaixo, vou mostrar para vocês aqui as marcas aqui no chão, então ele tá vazando bastante óleo, então a gente teve que encostar, certo? A gente tá aqui ligando ele aqui, tá falhando o terceiro cilindro, tá pessoal? Então a gente vai precisar abrir o motor dele, então a gente vai abrir o motor completo dele, vai fazer todos os vídeos mostrando como a gente vai fazer para abrir, para montar, as manutenções que nós vamos fazer na parte de baixo, na troca de anéis, na troca de, né, a parte ali das bielas, onde tem os casquilhos ali embaixo ali, né, das bronzinas, a gente vai trocar as bronzinas, tá pessoal? E tudo isso vai ser gravado, tá pessoal? Então não vai ser só um trabalho de estética, né? Aqui atrás você vê a batida, né? A gente tomou uma batida aqui atrás, o cara não tinha dinheiro para pagar, enfim, tá aí o prejuízo, certo? Ganhou roda e tudo. Então sei que a garagem aqui tá bem suja, né? E tá aí as manchas de óleo, certo? E aqui ele ficou parado aqui quase 4 meses, tá pessoal? Desde que ele começou a vazar óleo, também o Focus tinha ficado pronto, né? O pessoal muitas vezes pensa: ah, mas como é que você vai botar teto solar e tudo mais? A gente botou teto solar no Focus, tá pessoal? E a gente teve sucesso, não tem vazamento, ficou original, ficou top. E a mesma coisa a gente pretende fazer aqui no ponto, tá pessoal? A questão dele se transformar em Black Motion, pessoal, vai depender muito aqui da reação de vocês. Então tá aqui o motorzinho, o motorzinho funcionando, tá fazendo terceiro cilindro, a gente vai revisar isso aí. Mas é um motor que não vai dar muito trabalho para refazer, tá pessoal? Então a gente quer botar um doidinho aqui, a gente quer botar os botõezinhos do volante para funcionar, a gente vai fazer muita coisa aqui. Bom galera, aqui a gente tem uns tapetes que a gente já comprou, tá? Comprei esses tapetes aqui com meu amigo Alisson do Ponto DF aqui. Cara, super gente boa, então tem aquele protetorzinho do meio, né? Os tapetes tudo no tamanho certinho, tapete do passageiro, né, formato de carpete, tá pessoal? Então esse tapete a gente vai colocar quando o carro estiver pronto, beleza pessoal? Então já tá comprado os tapetinhos aqui e enfim, o projeto vai começar. Bom galera, e tem uma novidade aqui para vocês, galera que é do Clube do Ponto, que tá acompanhando o canal, a gente vai fazer um sorteio desse jogo de tapete, tá pessoal? Esse tapete foi um dos tapetes que eu comprei pro meu carro, que eu não tinha achado com a logo original do ponto do primeiro modelo, que foi fabricado 2007 até 2012, se não me engano. E aí, como eu consegui achar com meu amigo Alisson lá do clube, então eu vou sortear esses tapetes no Instagram, tá pessoal? Vou deixar o link do Instagram aqui embaixo. Vai ser através do Instagram do Kelsinho. Eu vou deixar o link aqui embaixo e vou deixar o link também do Instagram também da Getro Garage, beleza? Então participa aí do sorteio, você que de repente tem um ponto e quer ganhar esses tapetes, vai ser bem legal. Outra coisa que a gente conseguiu comprar aqui, pessoal, foi esse módulozinho aqui para poder fazer, né, botar nossa caixinha de grave lá no porta-malas do ponto, tá? Eu tô negociando um cara preto slim, né, com um amigo meu,
de 10 polegadas, porque todo mundo sabe que o Punto tem um porta-mala pequeno, né? Então a gente quer botar um cara preto slim lá, ele é um modelo bem raro. E a gente quer colocar lá também, tá, pessoal? Então, ou seja, a gente devagarzinho a gente vai comprando as coisas do Punto pra gente poder montar o carro, beleza? Bom, galera, botamos o carro aqui pra dentro. É isso, queria mostrar pra vocês, né, os detalhes do carro, por isso botamos ele lá fora, demos uma varrida aqui, tirar o excesso de poeira, certo? Tudo que nós fizemos nesse carro nós vamos gravar, pessoal. A desmontagem do motor, suspensão, a parte estética, questão dos para-choques que a gente tá pretendendo trocar, vai depender do apoio de vocês aí, e aí outras coisas nós vamos fazer, mas tudo vai ser gravado, beleza? Então é isso, né? A gente vai puxar aqui o carro, puxei o carro aqui um pouquinho para frente aqui, né? A roda, a gente trocou os para-barros já, essas aqui são as rodas originais, a gente pretende botar as rodas 17 originais do T-Jet, trocamos ali, tiramos a de trás ali para fazer uma limpeza do cilindro do freio traseiro que estourou. E é isso aí, pessoal. Bom, galera, então é isso. Vamos ficando por aqui nesse vídeo. Se você tiver alguma dúvida com relação ao projeto, deixa nos comentários. É, a gente tem esse sonho, esse projeto de transformar esse carro num Black Motion laranja. Vamos trocar para-choques, o objetivo é esse. A gente quer fazer a pintura do painel, né, mais puxando ali pelo modelo do T-Jet, né? Então o carro vai ser um projeto bem único, tá? E na cor laranja, né, que é uma cor bem rara já, né, que praticamente só nesse modelo mais antigo do Punto, tá, pessoal? Eu não tô fazendo uma promessa, ah não, vai transformar no Black Motion e tal. Cara, vai depender muito assim da reação de todos, né, assim, do apoio, do empenho, né? A gente vai restaurar esse carro o projeto dele inicial é dar um banho de pintura, dar um trato interno, né, fazer um processo de higienização dos bancos, do teto e tudo mais. À medida que o projeto fosse andando e for aparecendo recurso financeiro, a gente vai puxando ele para o Black Motion, tá? Fazer a transformação. Mas é aquela coisa, né? A gente vai ver aquilo que é possível, né? Se o recurso vier, se tiver apoio, né? Se o vídeo tiver alcance, se tiver consequentemente, né, um retorno né, do canal, para a gente poder investir no carro, a gente vai investir no carro, tá, pessoal? Então é isso, né? Apoia aí, participa do sorteio lá que vai rolar no Instagram, né? Vou deixar o link aí na descrição, vou deixar o link no primeiro comentário do vídeo aí também, do meu amigo Kelsinho, certo? E nós vamos sortear esse tapete aí. Bora!